It would cause me pain if we were to end it. But I could start again. You can depend on it. I know I'm right for the first time in my life. That's why I tell you, you'd better be home soon. Eu achei uma corujinha aqui, tadinho. Como é que eu faço para levar você para a natureza agora, hein? Hein? Posso te ajudar? Agarrou na minha luva, solta nem a pau. Vem cá, neguinha. Cara, fico com dó, não sei o que eu faço. Se eu chamo o bombeiro, sei lá, pra cuidar. Se eu ponho ali no mato ali. Sinceramente, eu não sei. Acho que eu vou ali, ó, aquele mato ali. Só que eu não sei se ela mora por aqui. Ela deve morar por aqui, ali no autódromo, ali em cima, ali, ó. Bom, pessoal, sinceramente, eu não sei. Eu não sei o que fazer com essa corujinha. Devo chamar o bombeiro. Eu só queria achar um lugar melhor pra ela do que ali onde ela tava. Já é, pelo menos já é um ganho, já é uma melhora, né? Vou pôr você lá no mato. Vai ser isso. Lá no mato mesmo. Não sei se ele vai sobreviver, mas é o que dá pra fazer. Calma, olha o espinho aqui. Será que aqui vai vir algum bicho pegar ela? Hã? Será? Vou deixar você aqui, ó. Ó. Você vai ficar bem aqui? Vai? Isso, fica em pé. Isso. Isso, neguinho, olha aí. Ei, neguinho. Não, neguinho, fica em pé, filho. Tá, vou deixar você aqui agora, tá bom? Ok? Tchau.